essa dívida, né? Mostrei pra vocês aquele casamento que eu fiz com flash em automático. E hoje eu vou mostrar pra vocês a configuração do flash automático pro 580X2, mas vou estar falando pra vocês também sobre a configuração do SB900, 910, SB800, que são os da Nikon, e do 600SX-RT, ok? Muita gente já me perguntou sobre flash automático e eu já expliquei muita coisa. Eu acredito que alguns ainda estão apanhando, não acertaram, acharam que não ia funcionar. E outra coisa, infelizmente a indústria está parando de fazer os flashes com modo automático. E o primeiro flash automático que eu usei na minha vida foi há quase 25 anos atrás, foi o Metz, um 45CL4, e realmente eu descobri naquele flash o poder do automatismo dos flashes. Então eu vi que realmente o flash automático é alguma coisa fabulosa e que tinha uma ferramenta tremenda para vocês. Hoje as indústrias estão tirando o automático dos flashes, não sei porquê, se é para diminuir custo, se é para... O que eles querem fazer com isso? E o que, que acontece? Os flashes genéricos, eu chamo os flashes genéricos, são os flashes que são de segunda linha, né? Que são o Greica, o Godox, Viltrox, Yongnu. Nenhum deles, apesar de serem parecidos com os originais, nenhum deles tem o sistema automático nos flashes. Por quê? Também não sei. Então, muita gente me perguntou como é que faz com o 580 da Yongnu, como é que faz com o 600 da Yongnu. Infelizmente, esses flashes só tem manual, automático e os dois sistemas de fotocélula dele, tá? Que dispara com o primeiro disparo, quando você está usando o flash manual, que é o C1, e o C2 que dispara depois do pré-flash do TTL, tá? Outra coisa que me perguntaram muito também é qual a diferença do flash TTL e do automático. Me falaram assim, mas o TTL não é automático? Não, o TTL não é automático. O TTL, como é que ele faz? Ele faz a leitura através da lente. Isso mesmo, através da lente. Porque tem muita gente que ainda não entende o que, que é o flash TTL. O flash TTL, quando você coloca a câmera, o flash na câmera, e você faz o disparo e ele está em TTL, o que, que ele vai fazer? O flash, ele dá dois disparos. O disparo é tão rápido que às vezes você acha que não deu, mas são sempre dois disparos, nunca ele dá um disparo. Então, na hora que você dispara, ele lança a primeira luz, bate no objeto, essa luz volta através da lente, a câmera analisa a quantidade de luz e avisa para o flash, olha, eu preciso um tempo de luz... 1.128, por exemplo. Aí ele joga esse tempo de luz. É isso que o TTL faz. Já o automático, ele é diferente. Ele dispara a luz, bate, volta a luz, só que ao invés da lente e a câmera fazer a leitura, quem vai fazer a leitura é esse sensor que está na frente do flash, essa bolinha. Ok? Isso aqui é que faz a leitura. Então, o que, que acontece muito de erro quando se usa o flash em modo automático? Primeiro erro, obstruir isso aqui, ó. Se você de alguma forma obstruir esse sensor, o flash não vai estar lendo a luz que está voltando. Então ele vai dar um disparo de carga total, porque ele vai achar que está muito escuro, não está voltando luz. Segundo erro, quando você usa ele numa fotocélula, ou seja, num rádio flash externo, a pessoa não apontar para o que vai fotografar. Se eu vou fotografar, por exemplo, essa maquininha, o meu sensor tem que estar apontado para a maquininha. Se por um acaso o sensor estiver apontado para outro lugar, vamos fazer uma coisa assim completamente errada. Eu virei a cabeça do flash, o sensor está para trás e o flash para frente. Se eu fizer isso aqui, ó, a leitura vai dar errada. Por quê? Porque a luz vai ter que bater aqui,
voltar, bater nas paredes e para vir aqui para o meu sensor. Vocês concordam que vai dar um disparo muito grande? Então, o automático, você sempre deve estar lembrado de apontar isso aqui para o que você vai fotografar. Lembrando que se você for usar alguém para te ajudar no fotocélula, geralmente o fotocélula faz isso aqui, ó, tampando. Então você tem que avisar para ele segurar na lateral do flash, tá? Eu estou falando fotocélula porque a gente usava fotocélula antigamente. É o teu ajudante com rádio flash, tá certo? Então peça sempre para ele segurar na lateral do flash para não ter problema. Porque a luz vai bater e vai voltar aqui. Vocês vão ver, eu vou fazer uma pequena demonstração aqui, vocês vão ver que a luz, quando eu uso no automático, ela sai uma luz fraquinha. Por isso que num evento, um jogo de pilha, eu chego a bater até 1.500, 1.600 fotos com um jogo de pilha no flash. É muita coisa. Já o TTL, o que acontece? Ele cai para mais para baixo da metade, vai bater o quê? 400, 600, 800 fotos no máximo em TTL, ok? Outra coisa que o automático bate no TTL, como o TTL dá sempre dois disparos, o primeiro disparo é quase com o tempo total de luz do flash para fazer a leitura e o segundo disparo que é a luz normal, ele vai sempre sobreaquecer, por isso que tem muita gente aí com USB 900 da Nikon, que está esquentando muito, o Yongnuo, o 600RT, mas Mauro, esse flash esquenta muito, ele desliga, é porque você está usando TTL com ISO muito baixo, então o disparo está sendo muito forte, ele dá um sobreaquecimento. É por isso que ele tem esse sistema de desligar o USB 900, 910 e o 600, Yongnuo 600EX, tá? Todos eles têm esse sistema de segurança. Então quando ele aquece, ele desliga. Outra coisa que acontece muito também, você está sempre usando o flash rebatido em TTL. Você concorda que a luz tem que ir, bater, voltar, para vir na lente, para ele informar, para bater de novo a luz e voltar e fotografar? Vocês estão vendo o ciclo que tem que dar? Você observa seu flash. Olha, esse flash meu aqui é o mais antigo. Eu já até marquei ele aqui. Tem 6 anos de uso. Ainda não troquei aqui, ó. Vocês podem ver, ó, que tá novinho. Tem gente que tem o flash aí que tem 2, 3 meses de uso e aqui já tá amarelo queimado. Por quê? Porque tá usando flash errado. Principalmente em locais abertos, vocês estão rebatendo a luz para cima. Estão rebatendo a luz aonde? Numa nuvem? No céu? Não existe isso, gente. Luz rebatida, no máximo 3 metros ela funciona. Acima de 3 metros já não funciona. Tá? Então, se você fazer foto em locais abertos, onde não tem lugar para rebater, meus amigos, flash direto. Direto. Ok? Bom, então vamos lá, vou configurar ele aqui para vocês verem. O 580X2, ele é mais chatinho de configurar, porque ele é configurado dentro das funções, entendeu? O 600X da Canon, ele é configurado no botão modo. Então você vai apertando, vai aparecer Alt Est, ou Est A, EXT A. Então ele está no automático externo, é isso que quer dizer mesmo. Na Nikon, no SB900, 910, no SB800, todos eles aparece a letra A, EXT também, ok? É só você apertando o modo, ele já faz automático. O SB910, eu não tenho nada da Nikon aqui. Eu estou falando pelo que eu já configurei para os outros, tá? Mas o 910 parece que você tem que entrar no menu igual 580X2. Me parece que é isso mesmo. Mas eu vou mostrar nesse aqui, vocês vão entender. Quando você liga o flash e ele está no default, ou seja, no modo padrão, olha, não sei se dá para ver, ele já aparece lá, ó, ETTL. Olha lá, ETTL. Então, no 580X2, o que você vai fazer?
Eu vou apertar o modo função FN. Vai aparecer aqui as funções, ó, FN1, 2, 3, 4, 5. Na função FN5, está em 0. 0 é o ETTL. 1, TTL. 2, automático externo. E 3, automático manual. Ok? Então, nós vamos usar no 2. Eu dou o OK aqui. Entro lá em modo. Ó, apareceu a letra E. Porque ele é automático externo. Ou seja, tudo que eu fizer na câmera, em questão de ISO e abertura, esse flash já vai assumir. Aqui não está aparecendo nada para vocês. Mas assim que eu coloco ele na câmera, e ligo a câmera, ele já vai aparecer, ó, a configuração lá no cantinho, ó. Tá dando um pouco de reflexo. Vou tentar tirar esse reflexo para vocês. Deixa eu ver se melhora aqui. Ó. Olha lá, apareceu lá. Aparece a distância focal da lente, ó, que tá em 28mm. E a abertura que eu tô usando na lente. O ISO que eu colocar na câmera, o flash já vai assumir automaticamente. Então, pessoal, o automático é isso, ó. Eu fiz isso, a câmera já está pronta. Então, se eu escolher um ISO aqui, por exemplo, 600, 600, 800, ISO 800, tá? Eu posso colocar em qualquer uma das posições, ó. No P, no TV, que é prioridade velocidade, que na Nikon é S. No AV, que é prioridade abertura, que na Nikon é A. Ou manual, você escolhe como você quer trabalhar, ok? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, esse trabalho eu fiz esse final de semana. Foi todinho feito em prioridade de velocidade. Eu estou fazendo os meus trabalhos usando as outras funções para mostrar para vocês que tudo é possível na fotografia quando você conhece o equipamento. Tá legal? Então, olha, por exemplo, se eu escolher aqui no P, ele vai me dar velocidade, abertura, automático, de forma automática. Eu posso apontar e fazer a foto. Vocês viram o disparo do flash, tanto foi fraquinho. E o resultado é a foto perfeitinha, ó. Ok? Então, o modo automático é legal por causa disso. É, como eu falei para vocês, vou mostrar para vocês o disparo do automático e o disparo do TTL, para vocês verem a diferença. Pronto, deu uma melhorada na luz. Porque hoje é dia 30, são 7 horas e 15 minutos da manhã. E eu estou gravando esse vídeo para vocês, tá? E vou postar hoje ainda para vocês. Tô fazendo tudo sem corte, nem nada, para vocês verem como é que a gente faz. Olha, então tá aqui, ó. O meu modelo é o robozinho e o flash está em automático. Eu vou usar manual. Vou usar uma abertura menor um pouco. Vou usar uma abertura 14 para ter uma velocidade mais baixa. Ó. Vou usar a velocidade 10. Ó, velocidade 10, 7.1 de abertura, 8 de abertura, ok? Então, velocidade mais baixa para vocês poderem acompanhar. Eu vou pôr em câmera lenta o disparo. Olha, o flash está em... Vocês viram o disparo do flash. Agora eu vou mudar ele para TTL. Ó, mudei para TTL. Veja o disparo do flash agora. O que que vai acontecer? Vocês viram que deu dois disparos? Se vocês não conseguiram ver, eu vou pôr agora no computador e vou pôr em câmera lenta para vocês acompanharem, tá? Então, o TTL é isso. Ele dá o disparo, bate a luz, volta pela lente, a câmera faz a leitura, avisa pro flash quanto que tempo de luz que é para mandar, aí ele joga. O automático não, o automático ele bate a luz lá, volta para o sensor e fala, ó, tá pronto, acabou. Tá? Então, basicamente, essa é a diferença entre automático e TTL.
Lembrando sempre que o sensor tem que estar sempre virado para o que você vai fotografar. Tá certo? Funciona com flash na câmera, com flash fora da câmera, ok? Sem dúvida nenhuma. Me perguntaram também como é que eu trabalho. Bom, eu vou mostrar para vocês como é que eu trabalho. Eu tenho essa reguinha aqui, ó, que é a reguinha de extensão para flash, para iluminação, para suporte, modo normal, para LED, tá? Esse cabo aqui é um cabo de extensão que você compra. Tem da Yongnuo, tem da Viltrox, tem Godox, tem originais, tá? O meu é um Viltrox, ok? É um Viltrox. Eu comprei o Viltrox, ele era mais barato. E como que eu uso ele na câmera? Olha, eu uso ele para o meu lado direito. Eu não coloco ele reto na câmera. Eu coloco ele de fórmula angular aqui na lateral. Vocês vão entender por quê. Ó, prendi o cabinho. Eu volto ele para cima, encaixo e travo. Pronto. O que que aconteceu? Eu tirei o encaixe do flash daqui para colocar na lateral. Eu uso o meu flash na lateral. Então tá aí, ó, o flash colocado, encaixado. O que que acontece? O flash vai estar próximo à lente, tá legal? Isso aí não vai dar luz dura, vai dar uma luz suave, porque eu sempre uso fazer a fotometria do ambiente e o flash é apenas para complementar a luz, para tirar aquela sombra debaixo dos olhos, tirar a sombra debaixo do queixo. Por isso que eu uso o flash assim. E qual a grande vantagem dele? Se eu fizer a foto na horizontal, não vai me dar sombra. E se eu virar o flash, a câmera, e fizer a foto na vertical, também não vai me dar sombra. Então é a forma melhor que tem de trabalhar. Você pode trabalhar tanto no modo TTL quanto no modo automático. Por quê? O sensor do automático não vai estar obstruído, vai estar fora do plano da lente daqui, do seu parasol. Então você vai poder fazer a fotografia despreocupado. Então tua câmera está pronta, basta apontar e fotografar. E tua foto sai legal. Bacana? Outra coisa também que eu uso, que eu gosto também, o pessoal fala muito, usar um rebatedor. Eu uso esse rebatedor aqui, ó, você pode comprar no Mercado Livre, ou então ganhar de um amigo, que esse aqui eu ganhei de um amigo, tá legal? Então, qual que é o erro de usar esse rebatedor? Geralmente, você simplesmente coloca o flash para cima e coloca o rebatedor, não é isso? Pois é, tá errado, não é assim que você usa o rebatedor. Esse rebatedor, você tem que fazer o quê? Coloca o teu flash para cima e vira ele 90 graus para a direita. Por quê? Vocês vão entender agora, olha. Então, a hora que eu faço isso, eu coloco o meu rebatedor. Tá aqui colocado o meu rebatedor. Ok? E ele vai ficar dessa forma. Certo? O que que acontece? Se eu fizer a foto na horizontal, eu vou ter a foto perfeita, legal, ok? Se eu pegar e quiser fazer uma foto na vertical, a hora que eu faço assim, se eu tivesse colocado o rebatedor da outra forma, ele ia ficar com a luz lateral, não ia? E dessa forma, o que que eu faço? Eu levanto a cabeça do meu flash e vai ficar na mesma posição vertical. Então você não vai ter sombra. Vocês viram que sacada legal? Porque eu coloquei o rebatedor com o flash em 90 graus. E não normal, do jeito que vocês colocam. Então na foto horizontal eu tenho uma boa foto, tá? Eu tenho uma boa foto. E na foto vertical, basta eu virar a cabeça do flash, eu continuo com a boa foto, sem problema de sombra. Então minha dica de hoje é sobre isso. Sobre o flash, sobre usar ele em automático e como eu uso para fotografar. Então é dessa forma. Ah, Mauro, mas eu uso um ajudante e uso o rádio flash. O que que eu faço? Só colocar o rádio flash aqui e encaixa em cima. E vai funcionar a mesma coisa. Não tem diferença. Tá legal? Então, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, no computador, o trabalho que eu fiz esse final de semana, justamente assim.
que foi todinho feito com modo automático, com flash dessa forma aqui. Então, como vocês podem ver, ó, está aqui no Lightroom, eu já selecionei as fotos, ó, as fotos ficam todas uniformes. Vocês podem ver que a luz está perfeitinha em todo mundo. Então você consegue uma iluminação bonita, você consegue umas fotos bacanas. Isso independente de estar dentro do ambiente, como eu estou mostrando aqui, ou fora. Quer ver que no cinema? Olha aqui, ó, as fotos dos alimentos, que bonito, ó. Aproveitei a luz da janela que estava vindo por trás, mas coloquei o meu flash para preencher do lado de cá. Sempre assim. Olha, vamos chegar aqui, ó. As fotos que eu fiz do lado de fora, externo, ó, todas usando flash. Tá vendo? Aproveitando a luz natural e o flash para fazer o preenchimento. Assim você consegue, ó, fotos bonitas. Tá legal? Olha, fotos de pertinho. Fotos bem pertinho. Certo? E eu já fiz bastante fotografia deles aqui, ó. Tem muita fotografia. Todas as fotos ficaram muito boas, a iluminação perfeitinha. Então, o que que acontece? Com isso, você agiliza o seu trabalho e fica muito mais fácil de entregar o trabalho e mais rápido. Tá legal? Gostaram dessa dica? Espero que tenham gostado, espero que ajudem vocês, tá? Porque eu, quando aprendi a usar o flash automático, como eu falei para vocês há 25 anos atrás, eu vi que era uma excelente ferramenta. E vejo que ao longo desse tempo, são poucos os fotógrafos que usam e que sabem que existe esse modo no flash. Então aprenda, vamos usar ele, vocês vão ver que bacana que vai ser. Tá legal? Quero fazer um convite para vocês e é mais um questionamento, nem é tanto um convite. Tô para fazer um workshop agora em São Paulo, na Vila Madalena. Nós vamos fazer um workshop lá no Beco do Batman, tá? Com uma noiva. Então eu gostaria de saber, assim, quem tá afim de fazer, quem é da região, que mandasse aí para mim uma mensagem para eu mensurar, porque workshop eu dou geralmente no máximo para 15 pessoas. Nós vamos ter 2 dias de workshop, um dia inteirinho de prática e o outro dia nós vamos ter um pouco de teoria. Isso, teoria de configuração da câmera, tira dúvidas para saber o que está faltando na tua fotografia e para te explicar melhor o funcionamento do seu equipamento, tá? Então, se você quer participar desse workshop em São Paulo, deixa um comentário aí embaixo pra gente. Fala aí que você quer participar, manda uma mensagem para mim, manda teu e-mail que eu vou mandar, vou criar essa turma. Provavelmente vai ser por volta do dia 17 de julho, ok? Mês de férias, tranquilo, dá para todo mundo fazer. Valeu, um abraço e vamos lá, vamos seguindo em frente. Essa semana eu creio que eu faço outra dica para vocês.